E agora, como eu falei para você, a gente vai falar sobre os itens importantes para você quando for fazer a cautelar do seu carro, para que não haja reprova de jeito nenhum, porque você sabe que é muito importante. E aqui na Service Vistorias, o Ulisses vai te ajudar também nesse propósito. Ô Beto, então, como eu estava dizendo no outro programa anterior, cautelar, só falamos da aprovação dela. Vamos falar sobre reprovação da vistoria cautelar. Vistoria cautelar reprovada que dá no sistema. É com chassi cortado, motor adulterado, carro de sinistro, carro de leilão. O que significa carro de leilão? Hoje tem vários tipos de leilões. Leilões A e B, que é o carro que foi batido, o carro que foi recuperado de seguradora. Tipo, o cara foi lá, financiou esse carro não conseguiu pagar, o banco foi lá e tomou, beleza, esse dá financiamento. O carro de leilão, que é C e D, esse carro é o carro de sinistro, que é o cliente vai... bate esse carro, um cara vai, bate esse carro, ou veio em qualquer acidente, esse carro veio um acidente e vem fazer vistoria, esse carro sai com um sistema de reprovado. Esse carro não dá financiamento, esse carro não dá seguro, por isso que é bom, importante fazer vistoria cautelar. Tem que ver cliente que vem aqui, várias vezes, já aconteceu várias vezes, dele lá na concessionária comprar um carro zero, direto de fábrica. E esse carro chega para fazer uma cautelar, daqui 2, 3 anos, esse carro consta carro batido. O que acontece? Esse carro caiu de uma cegonha, esse carro caiu na cegonha para mandar para a montadora de novo, a concessionária vai, recupera esse carro e vende como carro zero. Então também é muito importante fazer vistoria cautelar em carro zero. E cautelar que reprova, Beto, nas reprovas, tem muito carro que vem com chassis cortado, como estava falando, chassis cortado, motor adulterado. E outros carros vêm com batida, que é emendado. O cara vai, bate a traseira de um carro e emenda a traseira em outro carro, implante, que a gente fala, né? Verdadeiro implante. Ele vem e implanta outra carroceria. E é carro reprovado também. E outra coisa que você estava falando em relação a motores. Existem casos de carros, até carros novos hoje, carros mais antigos, que antigamente não era obrigatório ter a numeração de motor no documento. Sim. Quando você vai fazer hoje uma transferência, a pessoa sofre com esse problema do número do motor, caso esse motor já tenha sido cadastrado em outro veículo. Esse carro tá gastado, aí que acontece, aí tem que ver onde, se esse carro tá com circulação, em qual veículo, e até nesse veículo pra gente fazer um check-up, talvez pode ser da montadora também, erro na montadora, ou o cara comprou um carro no desmanche e o cara não deu baixa nesse motor. Aí ele tem que ir no Detran, dar baixa no motor do carro, pegar o chassi, cortar o chassi lá, um procedimento do Detran. Vai lá, corta e dá baixa no veículo, aí pode cadastrar naquele veículo lá. É possível então a realização e regularização. Só que depende de serviço autorizado, que é o que você faz. Exatamente isso aí, Beto. Então faz o seguinte, se você está tendo algum problema parecido com isso, se você está pensando em comprar seu carro agora, final de ano, quer comprar, antes de você comprar, passe aqui na Service Vistoria, que fica onde? É a Rosário Congro 1107, Centro. Passa para cá, vem para cá para comprar o seu carro com segurança, com quem entende de verdade. Música.